Roma pulsa sob a luz avermelhada das tochas. O Palatino ecoa com risos falsos e gemidos abafados. Mas atrás das cortinas de seda carmesim, nas alcovas do imperador, algo se move nas sombras. Algo que as servas juravam pelo sangue dos deuses nunca revelar. Elas tremiam ao preparar os leitos, os olhos baixos, as mãos frias como mármore. Porque naquela noite, com Calígula, não era só prazer imperial que reinava, era um horror que devorava almas. É fato gravado nas crônicas, de Suetônio, o historiador que ousou sussurrar o inconfessável. Calígula, o jovem César que ascendeu ao trono aos 25 anos, prometendo ouro e glória, mas cujas noites se transformavam em banquetes de loucura. As servas, escravas de Éfeso e da Gália, escolhidas por sua beleza etérea, entravam no quarto com incenso de mirra queimando, o aroma doce mascarando o fedor de vinho azedo e suor. Mas o que ninguém sabia, nem os senadores que bebiam em salões adjacentes, era o ritual sombrio que começava, quando as portas se fechavam. Imperador divino, murmuravam elas, ajoelhando-se, enquanto ele, com olhos injetados de hidromel, ordenava: mostrem-me o divino em vós. E ali, no coração do império, o horror se desenrolava. Curiosidade ardente, não é? O que uma serva comum faria para sobreviver àquela noite? E por que o medo delas era maior que a morte? Segundo Dion Cássio, cronista do século III, Calígula não apenas possuía corpos, ele os transformava em espetáculos de dor e êxtase forçado. Mas há um segredo escondido nessas noites. Um que muda tudo o que você pensa sobre poder e loucura. Você está prestes a testemunhar algo que quase ninguém no mundo já viu, reconstruído das ruínas de pergaminhos queimados pelos sucessores envergonhados. Essa não é só a história de um tirano. É o espelho da besta que dorme em todo rei. Sinta o coração acelerar. Imagine o tecido da sua túnica se rasgando no escuro. É o paraíso prometido, e o inferno para quem ousava resistir. Se essa abertura já te prendeu na beira do abismo, imagine o que vem a seguir. Dê like agora se você sente o cheiro de mirra e medo misturados. Comente, Calígula me assusta, e se inscreva e ative o sininho para não perder a história completa. Porque histórias como essa nos unem no escuro da história humana. Estamos só começando. A primeira serva entra em cena. O ar no quarto imperial pesa como chumbo derretido. Drusila, não a irmã amada do imperador, morta há anos mas evocada em fantasias doentias. Uma homônima grega de cabelos negros como a noite do Epiro. Ela avança, pés descalços no mosaico de Alexandrita, que pisca sob a luz trêmula das lâmpadas de azeite. O imperador reclina no triclinium de ébano, nu, exceto por uma toga púrpura escorregando dos ombros, a coroa de louros falsos brilhando com suor. Venha, deusa, sussurra ele, voz rouca como o rugido de um leão no coliseu ainda em construção. Drusila sente o estômago revirar. Calma inicial. O perfume de jasmim em sua pele ainda intacto. Mas a tensão sobe quando os olhos dele se fixam. Pupilas dilatadas pelo ópio esmuglado da Pártia. Ele ergue a mão, e guardas pretoriãs, sombras silenciosas do lado de fora, trancam a porta com um clique que ecoa como sentença de morte. Conte-me seus segredos, ordena, puxando-a para o leito de plumas de cisne manchadas de vinho. Ela obedece, voz trêmula recitando hinos a Vênus, mas o que ninguém sabia era que Calígula não buscava amor, ele caçava rendição. As mãos dele, unhas pintadas de rena, apertam sua garganta num beijo que vira garra. Tensão explode. Ela luta por ar. Visão embaçando com estrelas, o quarto girando em carrossel de afrescos de orgias mitológicas. Você é minha irmã agora, rosna ele, evocando o incesto sussurrado pelos corredores do palácio. Fato que Suetônio confirma com detalhes crus. Calígula dormira com as 3 irmãs, mas nas noites solitárias, recriava o proibido com servas aterrorizadas. Revelação corta o ar. Ele solta, rindo, e ela inspira aliviada, tossindo pétalas de rosa esmagadas no chão. Mas o alívio é ilusório. Agora, dance para mim como Ícaro voando perto do sol. Ela se levanta, corpo marcado por mordidas frescas, girando ao som de uma lira invisível, coração martelando. Pausa narrativa.
Ouça o silêncio entre as respirações dela. Cada giro revela mais do quarto. Caveiras de turmalina esculpidas, representando inimigos executados, olhos vazios assistindo. Perigo silencioso. Uma faca de ouro curva na mesa. Brilha convidativa. Você me teme? Pergunta ele, reclinando-se, membro ereto como cetro de tirano. Sim, divino, mente ela. Mas o mistério se aprofunda. Por que as servas voltavam noite após noite? Reciprocidade cruel da corte. Sobreviver era privilégio. Delatar era morte. Contraste brutal. O império lá fora constrói aquedutos e templos, enquanto aqui o paraíso vira inferno pessoal. Drusila gira mais rápido, suor escorrendo como lágrimas, evocando imagens de dançarinas gregas em festivais dionisíacos, mas torcido em pesadelo romano. Ele aplaude, lento, e ordena: deite-se, mostre-me o que as deusas escondem. Ela obedece, pernas trêmulas, sentindo a pluma fria contra a pele escaldante. O ato começa, lento, compassado como tambores de guerra, mas há um gancho. No clímax, quando o grito dela ecoa, algo muda nos olhos dele. Loucura pura. Ele não termina como homem. Ele devora como besta. Mordidas rasgam ombros, unhas traçam sangue em arabescos no ventre. Você sangra divino, exclama, lambendo os filetes. Vermelhos, fato histórico ecoando nas acusações de sadismo que levaram ao seu assassinato 4 anos depois. Alívio momentâneo quando ele adormece, roncos como trovões. Drusila se arrasta para as servas no corredor, olhos vidrados, sussurrando. Ele não para no corpo. Ele rouba a alma. Mas o que ela não conta, e que você descobrirá, é o ritual seguinte, com a segunda serva. Fique atento. O horror se multiplica. O corredor das servas fede a óleo de oliva queimado e lágrimas salgadas. Drusila cambaleia para fora, corpo um mapa de marcas roxas como uvas esmagadas em baco furioso. Mas seus lábios selam o segredo maior. Calígula não dormia. Seus olhos, fendas de obsidiana sob pálpebras pesadas, vigiavam. Ela sussurra para Lívia, a segunda escolhida. Uma gala de olhos azuis como o reno gelado. Cabelos trançados com fios de ouro roubados de templos celtas. Ele espera você. Não grite como eu. Lívia sente a calma inicial. Mãos frias lavadas em água de rosas, túnica de linho fino roçando, a pele como sussurro de amantes mortos. Ela respira fundo. Incenso de sândalo envolvendo-a como véu protetor, e empurra a porta entalhada com cenas de sátiros devorando ninfas. O quarto ainda pulsa. Plumas desgrenhadas, taça de vinho virada gotejando rubi no piso de mármore núbio. Calígula ergue-se devagar, silhueta contra a tapeçaria de Alexandre, o Grande, nu e reluzente como deus pagão. Minha selvagem do norte, ronrona, voz melíflua como hidromel envenenado. Tensão rasteja, ele gesticula e correntes de prata tilintam da parede, fato sussurrado por Suetônio. O imperador colecionava grilhões de prisioneiros germânicos, agora brinquedos de alcova. Lívia congela, coração um tambor de guerra celta. Ajoelhe-se e beba de mim, ordena ele, aproximando-se, aroma de suor e almíscar sufocando o ar. Ela obedece, joelhos no frio, lábios tocando a taça que ele enche com não vinho, mas algo quente, viscoso. Seu próprio vinho imperial. Humilhação queima como ferro em brasa. Mas o que ninguém sabia era o ritual que seguia. Ele a arrasta pelas correntes, pés dela raspando mosaicos que contam a queda de Troia, ecoando profecias de destruição. Você é minha escrava de César, ri ele, fixando as algemas em pulsos delicados, metal mordendo carne. Tensão explode. Ela puxa. Correntes rangem como almas no tártaro, visão turva de lágrimas. Ele a suspende no ar, corpo balançando como oferenda a Júpiter, mãos dele explorando com garras, unhas traçando linhas de fogo no peito. Grite seu nome. Bárbaro! Brada, e ela urra. Lívia! Ecoando pelos afrescos que parecem ganhar vida, olhos pintados piscando julgamento. Revelação irrompe. No auge da dor, ele para, olhos vidrados em transe, murmurando: Drusila, mãe, deusa. Incesto histórico, confirmado por Dion Cássio. Calígula via todas as mulheres como ecos de sua irmã morta.
prostitutas imperiais em delírio opiáceo. Ele a solta, correntes batendo no chão com clangor de sino fúnebre, e ela desaba, alívio inundando como chuva no reno, tossindo ar puro misturado a seu fedor. Mas o alívio dura um suspiro. Ele se reclina, ofegante, e ordena: agora, prove sua lealdade. Dance acorrentada. Lívia se ergue, elos tilintando como sinos de templo profanado, girando em círculo tortuoso, suor traçando rios no corpo marcado. Pausa narrativa. Sinta o peso das correntes em seus pulsos. Cada movimento revela mais horrores, uma mesa com frascos de veneno partiano, rótulos em pergaminho amarelado, uma adaga com cabo de marfim esculpido como pênis ereto, brilha ameaçadora. Perigo sussurra. Corte-se para mim, diz ele, arremessando a lâmina. Ela pega, lâmina fria beijando o braço, um filete de sangue pingando como oferenda. Você me ama agora? Pergunta, voz baixa como serpente no Éden. Sim, divino, mente ela, mas o mistério aprofunda. Por que as servas não fugiam? Pertencimento sombrio. Eram suas, divinas, elevadas acima de outras escravas, com ouro e liberdade ilusória como recompensa. Contraste cruel. Enquanto Roma ergue o circo máximo para 250.000 almas em júbilo, aqui uma alma solitária dança no inferno particular. Lívia gira mais rápido, correntes chicoteando o ar, evocando imagens de amazonas acorrentadas em triunfos romanos, mas invertidas em pesadelo. Ele aplaude, unhas batendo como ossos secos, e puxa as correntes, derrubando-as sobre o leito. O ato recomeça, feroz, compassado como galopes de cavalos na arena. Gritos dela misturam dor e fingido êxtase, paredes absorvendo como esponja sanguinária. No clímax, ele rosna como lobo, corpo convulsionando, mordendo o lóbulo da orelha dela até sangrar. Você é eterna agora, sussurra, lambendo o sangue. Sadismo que historiadores ligam à sua doença sagrada, epilepsia misturada a venenos. Alívio quando ele rola para o lado, olhos fechando em sono inquieto, roncos entrecortados por murmúrios de irmãs, todas minhas. Lívia se desvencilha das correntes, pulsos em carne viva, rasteja para a porta. No corredor, encontra Drusila enfaixando feridas, e as duas se entreolham, segredo compartilhado. Mas há um gancho maior. A terceira serva espera, e Calígula acorda mais faminto. Segundo as crônicas, ele convocava até 5 por noite, transformando o quarto em teatro de horrores. As sombras do corredor se alongam como dedos acusadores. Lívia, pulso sangrando sob faixas improvisadas de linho rasgado, empurra Drusila para o lado e sussurra para a terceira. Ele sonha com mortos, não desperte o sonho. A terceira, Clélia. Romana de nascimento, mas escrava por dívida familiar. Olhos castanhos como terra do Tibre fértil. Curvas cheias como estátuas de Deméter. Sente a calma inicial. Óleo de oliva aquecido escorrendo pelas costas. Unhas pintadas de cinabre reluzindo à luz de uma tocha solitária. Ela respira o ar salgado do mar distante, vindo pelas janelas entreabertas do Palatino, e entra no quarto como oferenda viva. O ar agora é espesso, impregnado de sêmen seco, sangue fresco, e o doce podre de frutas esmagadas sob pés inquietos. Calígula desperta no leito revolto, corpo arqueado como arco de caçador, olhos faiscando febre. Minha romana verdadeira, gorgoleja ele, voz rouca de excessos, estendendo a mão cravejada de anéis de esmeralda pilhados da Judéia. Tensão serpenteia, ele bate palmas, e das cortinas surge um eunuco núbio. Músculos oleados brilhando, carregando uma bandeja de facas curvas e frascos de afrodisíacos partianos. Fato que Suetônio descreve em detalhes chocantes. Orgias imperiais com servos como cúmplices silenciosos. Clélia engole seco, coração um martelo forjando gládios. Beba isso e voe comigo, ordena ele, forçando um elixir viscoso em seus lábios. Mistura de hiena, ópio e sêmen de touros sacrificados. Alucinante que historiadores ligam à sua loucura epiléptica. O líquido queima a garganta como lava do Vesúvio, visão dela ondulando, paredes respirando. Mas o que ninguém sabia era o ritual triplo que ele reservava para a terceira. Não só posse, mas profanação coletiva. Ele chama as outras duas de volta,
Drusila e Lívia arrastadas pelo eunuco, olhos delas arregalados em terror compartilhado. Tensão irrompe como erupção. Vocês três são minhas Drusilas agora! Brada, forçando Clélia ao centro do leito, mãos das servas ordenadas a tocá-la como sacerdotisas em templo invertido. Dedos frios de Drusila traçam seios, língua de Lívia lambe o pescoço, enquanto Calígula assiste, membro latejante como cetro de Júpiter tonante. Amem-se por mim, ruge, e elas obedecem em pavor, corpos entrelaçados em dança lasciva, gemidos fingidos ecoando como hinos profanados. Clélia arqueia, elixir pulsando veias como fogo líquido, visão fragmentada em mosaicos vivos, sátiros rindo das paredes. Perigo explode. Ele se junta, penetrando Clélia por trás enquanto as servas a seguram, unhas cravando coxas, mordidas rasgando nuca até o sangue escorrer como vinho em taça ritual. Gritem meu nome divino! Exige, ritmo feroz como galopes de quadrigas no circo. Gritos triplos rasgam o ar. Calígula! César! Deus! Paredes tremendo como em terremoto profetizado. Revelação corta o caos. No ápice, ele convulsiona, espuma nos lábios como doença sagrada que o tomava, caindo de joelhos, murmurando: Mãe, irmãs, Roma é minha puta. Fato histórico de Dion Cássio. Crises epilépticas o transformavam em besta, confundindo servas com parentes mortos. Ele rola para o lado, corpo mole como marionete cortada, alívio inundando o quarto como brisa do Tibre após tormenta. Clélia desaba, entre as outras, suor e sangue misturados em poças pegajosas, respirações ofegantes sincronizadas. Pausa narrativa. Ouça o gotejar lento do sangue no mosaico. Cada respiração revela horrores. O eunuco limpando facas com túnica dela. Frascos vazios rolando como caveiras. Uma máscara de ouro com feições de Drusila morta. Olhos vazios encarando. Mistério sussurra. Por que ele as une assim? Pergunta Clélia rouca. E Drusila responde. Para que nenhuma traia sozinha. Pertencimento sombrio as liga. Irmãs de horror, elevadas a concubinas divinas com colares de pérolas como correntes invisíveis. Contraste amargo. Lá fora, Roma festeja os jogos com 100.000 vozes em êxtase. Aqui 3 almas gritam em silêncio eterno. Elas se erguem devagar. Corpos um emaranhado de marcas roxas e vermelhas, limpando-se com lençóis rasgados. Calígula ronca, mão crispada em torno de uma adaga, mas o gancho maior surge. Ele acorda de súbito, olhos claros agora, sussurrando. Vocês viram meu segredo. Matem por minha manhã. Segundo Suetônio, ele usava servas como espiãs e assassinas. Uma delas envenenando rivais no banquete seguinte. Exclusividade gélida. Você está vendo o que senadores apagaram dos anais. O pacto de sangue que selava noites imperiais. Elas saem cambaleando para o corredor, mãos unidas, sussurrando juramentos. Mas o perigo não acaba. Guardas pretoriãs vigiam. E uma delas carrega a semente do assassinato que viria em 41 d.C. O corredor agora parece um intestino do próprio palácio. Longo, úmido, pulsando segredos. Drusila, Lívia e Clélia caminham em silêncio. Pés descalços tinta de sangue seco, túnicas coladas ao corpo pelo suor da noite. O frio da madrugada romana lambe a pele delas como língua de fantasma. Ao longe, no fórum, ouvem-se martelos de ferreiros preparando armas para o próximo desfile militar. Roma amanhece triunfante, enquanto elas amanhecem quebradas. Calma enganosa, uma serva antiga, olhos leitosos de quem já viu imperadores demais, as intercepta com uma tigela de água e pano áspero. Lavem-se. O que aconteceu aqui nunca aconteceu. Sussurra, voz de cascalho. Elas esfregam o corpo, arrancando não só sangue, mas pedaços do que eram. Cada mancha que cai na bacia é uma parte da alma dissolvida. Clélia fita a água avermelhada e sente algo diferente. Não só medo, mas uma raiva espessa, ancestral, subindo como lava do estômago. Lívia aperta seus pulsos feridos. Drusila encara a porta do quarto ainda entreaberta. Lá dentro, o monstro dorme como criança exausta. Mas o que ninguém sabia
era que naquela noite, algo plantado por ele não foi devoção cega. Foi a semente do fim. O sol começa a rasgar o horizonte por trás do Palatino, tingindo o céu de laranja queimado. E com ele vêm os passos pesados da guarda pretoriana. Elmos reluzem. Lanças batem no chão em ritmo fúnebre. Um tribuno se aproxima das servas. Olhar clínico, voz cortante. Vocês foram escolhidas pelo divino César. Agora servirão também nos banquetes. Tensão volta a apertar o peito delas. Servir o vinho, escolher quem se senta perto, quem recebe a melhor carne, e às vezes, quem bebe a taça errada. Segundo Suetônio, Calígula ria como criança ao mandar misturar veneno com falerno, o vinho dos deuses, observando os senadores cambalearem até o chão. Ele disse que vocês viram o coração dele, continua o tribuno, e que agora são os olhos dele. Tensão explode. Ser olho de Calígula é ser lâmina invisível. É viver com a corda no pescoço, dourada, mas corda. Ele coloca na mão de Clélia um pequeno frasco de vidro grosso, quase opaco. Líquido escuro dança lá dentro, espesso, mortal. Amanhã, no banquete, uma taça irá ao homem errado. Vocês saberão quem é. O imperador confia em sua gratidão. A palavra ecoa como condenação. Gratidão por sobreviver à noite. Reciprocidade perversa. A floresta humana de Roma lhes dá luxo. Mas agora é ela que pede sangue de volta. Enquanto isso, dentro do quarto, Calígula desperta. Olhos abertos, fixos no teto pintado com deuses. Respiração curta. Ele lembra de flashes. Dentes, sangue, risos, a palavra irmã escorrendo de sua boca sem controle. Ele se levanta devagar, pés tocando o mosaico ainda úmido em pontos. Não treme. Não se arrepende. Caminha até uma pequena arca de cipreste, entalhada com cenas de deuses enlouquecidos, e a abre. Lá dentro, pergaminhos escondidos, listas de nomes. Senadores, comandantes, parentes, pessoas que ousaram rir baixo quando ele nomeou seu cavalo Incitatus como cônsul. Fato histórico. Calígula humilhava a elite, vestindo seu cavalo com colar de pedras e mandando servi-lo antes dos homens. Eles acham que riem de mim, murmura. Mas riem porque ainda respiram. Revelação íntima. As noites de horror não são só luxúria doente, são laboratório. Ali ele testa a obediência absoluta. Se uma serva quebrada em carne ainda obedece em veneno, então pode virar extensão da sua vontade. Ele traça com o dedo o nome de um senador em particular, aquele que ontem desviou o olhar quando o imperador beijou em plena mesa a esposa de outro homem, tirando-a para examinar na antessala. Segundo Crônicas, Calígula adorava tomar esposas de convidados diante deles, devolvendo-as rindo, despenteadas. Este será o primeiro, decide, sorrindo. No aposento das servas, as três se vestem com túnicas novas, mais finas, mais claras. Parecem quase sacerdotisas. Colares de pérolas repousam em seus pescoços, frios como garras. O contraste é brutal. Por fora, adornos de alta corte. Por dentro, hematomas em tons de roxo, verde, amarelo, manchando costas, coxas, pescoços. Lívia olha para o frasco na mão de Clélia, e o silêncio entre elas pesa mais que qualquer corrente. Se recusarmos? Pergunta, voz embargada. Drusila responde sem rodeios. Então outro fará. E nós morreremos por nada. Pertencimento torcido. Agora, elas não são só vítimas. São peças de um tabuleiro maior. Roma inteira vive assim, em medo cúmplice. Os soldados que aclamam, os senadores que aplaudem, o povo que grita, seu nome nos jogos. Todos sabem algo, calam algo, participam de algo. Clélia fecha os dedos em torno do frasco. Sente o vidro morder a palma. Não pensa em justiça. Pensa em sobreviver. Mas lá no fundo, outra coisa se forma. A ideia perigosa de que, se uma taça pode matar um senador, também pode matar um imperador. A noite seguinte chega como um teatro armado. Tochas iluminam o átrio enorme. Colunas de mármore lançam sombras longas. O cheiro de carne assada, alho, vinho caro e suor de homens se mistura em névoa espessa. O triclínio imperial está lotado. Senadores de togas alvas, algumas manchadas de medo.
Generais cobertos de condecorações. Cortesãs rindo alto demais. No centro, sobre um leito mais alto que todos, Calígula. Coroa de ouro. Peito nu. Apenas uma toga translúcida jogada displicentemente. Ele ergue a taça e grita: Roma bebe comigo ou contra mim? Risos nervosos ecoam. As 3 servas entram como sombras suaves, equilibrando jarras de falerno. Olhares deslizam sobre elas, alguns de desejo, outros de pena. Elas se dividem, Drusila à direita, Lívia à esquerda, Clélia ao centro, como fio invisível que costura a cena. Gatilho de curiosidade. Ninguém ali sabe que em uma das jarras o vinho leva a companhia mortal. Clélia se aproxima do senador marcado na lista. Homem gordo, barba cuidadosamente aparada, olhos pequenos de raposa velha. Ele a observa com pressa, como se ela fosse mais um adorno da noite, não sangue vivo. Ela sente o peso do frasco escondido sob a manga, como se queimasse a pele. Calígula, do alto, observa cada movimento. Sorriso leve, quase terno, como o de um pai orgulhoso vendo a filha dançar. Sirvam, meus amigos. Quero que todos bebam profundamente. Hoje celebramos a eternidade de César. Tensão atinge o ápice. A mão de Clélia treme quando ergue a jarra. O senador estende a taça, distraído, olhos na mulher do colega à frente. Pausa. Respiração suspensa. Num gesto rápido, invisível para qualquer um que não espere, ela abre o frasco dentro da manga e deixa o conteúdo escorrer lá dentro antes de completar com vinho. Gotas escuras desaparecem no rubi da bebida. Ela entrega a taça. Pelo divino, sussurra. Ele brinda, nem olha em seus olhos. Bebe. O salão continua em festa, risos, cantos, apostas em gladiadores. Mas o perigo agora é um fio apertando lentamente. Minutos passam. O senador leva a mão ao pescoço, pigarreia. Suor aparece na testa. Ele tenta erguer outra vez a taça, mas os dedos não obedecem. Olhares começam a se voltar. Calígula finge surpresa, mas seus olhos brilham de expectativa. O homem cambaleia, derruba pratos, a respiração vira um chiado, rosto ficando roxo como as marcas em corpos de servas. Finalmente desaba, convulsionando entre almôndegas e uvas, espuma nos lábios. Gritos se espalham pelo salão. Alguém grita: veneno. Outro murmura: castigo dos deuses. Mistério pávido. Ninguém ousa olhar diretamente para o imperador. E ele? Ele ri. Ri alto, sincero, jogando a cabeça para trás. Vejam! Brada. Os deuses levam os que me invejam. Roma está limpa mais uma vez. Segundo Suetônio, cenas assim eram comuns. Mortes súbitas em banquetes, sempre convenientemente ao lado de rivais do imperador. Clélia sente o estômago virar, mas mantém o rosto sereno. Ela cumpriu. Sobreviveu. Por agora. Mas algo muda no ar. Alguns senadores encaram as servas mais tempo do que deveriam. A guarda pretoriana aperta o círculo em torno do leito imperial. Lívia sussurra para Drusila. Eles sabem que não foi acaso. Drusila responde. Sabem. Mas fingirão que foi. Como sempre. Contraste sufocante. O império que constrói estradas eternas, aquedutos majestosos, leis para todo o mundo conhecido, se sustenta também nisso. Em taças envenenadas entregues por mãos que tremem. Roma é glória e podridão. Templos e bordéis. Discursos no Senado e sussurros em camas de ébano. E no meio de tudo, servas como elas. Invisíveis e indispensáveis. Sombras que carregam o segredo mais pesado da noite. Quando o corpo é arrastado, Calígula ergue de novo a taça. Olha diretamente para as 3. Um sorriso rápido, quase imperceptível, passa por seus lábios. É aprovação. É sentença. Minhas deusas de sangue, pensa. Ele acredita tê-las acorrentado para sempre. Mas o que ninguém sabia, nem ele, é que naquela troca de olhares nasceu outra coisa. Numa fração de segundo, Drusila, Lívia e Clélia entendem que partilham agora não só trauma, mas um poder que o próprio imperador lhes deu. Elas já provaram que podem matar. Se um senador cai com um gole, quem garante que um deus não caia também?
A ideia é sussurro, ainda tímido. Mas vai crescer. E é aí que o horror da noite deixa de ser apenas dor e se torna arma. O banquete termina como terminam todos os espetáculos em Roma, com restos no chão e olhos fingindo que nada viram. O corpo do senador é levado às pressas, coberto por uma toga manchada, e alguém já sussurra que ele tinha o coração fraco, que os deuses chamam quem querem, que Calígula é tão poderoso que até a morte se levanta para aplaudi-lo. O salão esvazia, risos vão murchando, tochas se apagam uma a uma. Mas o palatino continua acordado. Nos corredores laterais, guardas arrastam ânforas, escravos limpam taças, cortesãs ajeitam vestidos rasgados. Calma aparente recobre a superfície, mas o fundo ferve. Em um canto discreto, quase engolido pela sombra de uma estátua de Marte, as 3 servas se encontram. Drusila encara as mãos. Lívia encara o chão. Clélia encara o nada. O veneno funcionou. Elas venceram. E perderam algo ao mesmo tempo. Ele viu, murmura Lívia. Ele sempre vê. Drusila responde. E agora ele sabe que sem nós, ele não mata. A frase cai como pedra num lago escuro. O primeiro círculo se abre. No quarto imperial, Calígula repousa numa banheira de mármore verde, água morna misturada com leite de cabra e pétalas de rosa, boiando como pequenas línguas cor de sangue. 2 eunucos esfregam seu corpo com óleos perfumados. Uma flautista toca uma melodia lenta, quase infantil. O contraste é violento. Há poucas horas, um homem morreu espumando no chão. Agora, o assassino se banha como um deus mimado. Tensão se ergue quando ele pede que todos saiam. Só uma lamparina permanece acesa. Ele fica sozinho na água, encarando o reflexo distorcido de seu rosto ondulando. Eles me odeiam, sussurra. Mas nenhum tem coragem. Ele se lembra do senador caindo. Lembra da mão de Clélia derramando o vinho. Lembra dos olhos das servas, obedientes e tensos. Revelação íntima o atravessa. Dentro da corte, ninguém é tão leal quanto aqueles que ele quebrou. Não por amor, por medo absoluto. Segundo Suetônio, Calígula acreditava que o medo era a cola mais forte de um império, mais firme que o ouro, mais firme que o sangue. Ele se levanta da banheira, água escorrendo como nova pele, e ri sozinho. Enquanto elas tremerem, eu sou Deus. Mas há uma coisa que nem ele controla, o que acontece dentro de uma mente que viu demais. Em um cubículo abafado, usado como alojamento de servas, Drusila, Lívia e Clélia, se encolhem sobre mantos dobrados, dividindo o mesmo pedaço de escuridão. A noite é quase silenciosa, exceto por grilos e um cachorro distante latindo no subura. Calma tensa, quase sufocante. Nossa vida acabou, sussurra Lívia. Somos correntes dele. Drusila responde em voz baixa. Correntes podem estrangular. Clélia não fala. Apenas observa as sombras brincando no teto de madeira. Em sua mente, uma imagem insiste em voltar. A taça na mão do senador, o gole, o colapso. Ela não sente honra. Não sente glória. Sente que atravessou um portal. De serva que sofre, virou serva que decide quem sofre. Mistério escorre. E se essa decisão, um dia, apontar para cima? Segundo a tradição, alguns homens da guarda pretoriana já cochichavam nos corredores. Fartos de humilhações, de ordens absurdas, de ver o imperador dançando vestido de deusa, exigindo ser adorado como Júpiter vivo, exigindo templos para si mesmo. Fato histórico. Ele mandou erguer um templo com sua própria imagem, exigiu sacerdotes, pediu sacrifícios em seu nome. Se ele é Deus, sussurra um soldado a outro. Por que sangra como homem quando se corta? Perigo silencioso cresce, como mofo em parede esquecida. As servas não ouvem essas conversas diretamente, mas percebem as rachaduras. Notam olhares de nojo disfarçado, punhos cerrados quando ele passa, sorrisos que não chegam aos olhos. Roma inteira respira em detalhes, e elas agora são parte dos pulmões secretos do Palatino. Dias se tornam semanas. O ciclo se repete. Noites de horror, manhãs de silêncio, banquetes salpicados de mortes convenientes. Cada nova vítima está ligada a um olhar torto,
Um comentário sussurrado, uma dívida de poder. Clélia derrama veneno 3 vezes. Lívia, 1. Drusila, nenhuma. Mas é ela quem entrega as taças certas às bocas erradas. Elas sobem no ranking invisível das sombras. Passam a usar tecidos mais finos, a ter acesso a conversas mais próximas do leito imperial. Pertencimento torcido. Tornam-se quase parte da família. Escutam Calígula delirar sobre expandir Roma até onde o sol cai no mar. Escutam suas risadas quando manda descer estátuas de deuses para pôr sua face no lugar. E numa noite particularmente etílica, escutam algo que congela o sangue. Ele está deitado, cabeça no colo de Drusila, como criança febril. Lívia massageia seus pés. Clélia observa, recostada na parede, como um animal à espreita. Ele fala de vozes. Diz ouvir o mar chamando pelo seu nome. Diz que a lua o vigia. Como mãe ciumenta, diz que Roma o trai em silêncio. Até minhas servas podem me matar, murmura rindo de canto. Mas se fizerem isso, o mundo acaba. Porque eu sou Roma. Revelação cortante, ele sabe. Não exatamente, não em detalhes. Mas sente. Sente que o poder que colocou nas mãos delas é faca de 2 gumes. E ainda assim não recua, porque sua loucura já passou do ponto de volta. É um rei que brinca em campo minado, sabendo que uma explosão é inevitável, e achando isso divertido. Enquanto isso nos quartéis da guarda pretoriana, um nome circula em cochichos. Cássio Quereia. Um oficial que engole humilhações diárias do imperador, que o chama por apelidos obscenos, que zomba de sua virilidade em público. Segundo as fontes antigas, Calígula o obrigava a dar sinais para jogos com palavras vergonhosas, provocando risos do povo. Dentro dele, o ódio cresce silencioso. Não é apenas político, é pessoal. E é nesse caldo que as servas escorrem, de bandeja em bandeja, de sala em sala, tornando-se olhos e ouvidos. Uma noite, Clélia está ao lado de uma coluna, fingindo ajustar a toalha de uma mesa, quando ouve Quereia murmurar para outro. Os deuses já viraram o rosto, falta virar o gládio. Ela não entende tudo, mas entende o suficiente. Alguém, além delas, está pronto para atravessar o mesmo portal. Contraste doloroso. Enquanto os conspiradores calculam, Calígula se aprofunda no delírio. Ordena que uma ponte de barcos seja construída sobre a Baía de Baiae, só para cavalgar por cima e desafiar uma profecia. Obriga ricos a correrem perto de seus carros como se fossem escravos. Esvazia cofres, aumenta impostos, manda matar por capricho. Roma continua funcionando, claro. Aquedutos levam água, forjas trabalham, feiras se enchem, mas tudo com um peso diferente no ar. Um medo espesso, uma sensação de que o tecido da realidade está esticando demais. Drusila comenta certa vez, enquanto penteia os cabelos de Clélia. Ele pensa que é o fio que sustenta todos nós. Mas talvez seja só um nó que precisa ser desfeito. A noite que antecede o fim não se anuncia como grande final. Não há trovões, não há presságio claro. Há apenas mais um espetáculo marcado. Jogos, apresentações, uma passagem pelo teatro. Calígula está animado. Fala em anunciar novas taxas, em confiscar mais heranças, em dar ao povo pão e sangue para calá-lo. As servas o vestem. Ele pede algo especial. Uma capa brilhante, quase feminina. Coroas, anéis demais. Quer brilhar. Quer que o olhem. Hoje, Roma vai lembrar de mim, diz, olhando seu reflexo em uma placa de bronze polida. Clélia amarra a fivela em suas costas e sente um calafrio. Algo no tom. Algo no ar. Como antes da tempestade no mar, quando as ondas recuam. No caminho para o teatro, corredores ecoam passos. Guardas, senadores, artistas, servos. As 3 servas seguem atrás, como sombras alinhadas. O teatro está cheio. Ele entra. A multidão aplaude. Os conspiradores o seguem com os olhos. Cássio Quereia sente o peso da espada. E, aí, na confusão de saídas e entradas, de sustos e máscaras, de cortinas e ecos, as servas, que sempre foram paredes, agora são cruzamento. Elas veem quando a guarda se fecha em torno dele, não para protegê-lo, mas para isolá-lo. Veem os primeiros golpes. Veem o choque sincero no rosto de alguém que, no fundo, acreditava ser intocável.
Sangue de imperador respinga no chão, grosso, vermelho, igual ao do senador, igual ao delas, igual. O horror daquela noite, que por anos foi utilizado para mostrar o poder absoluto de Calígula, agora se vira contra ele como uma fera enjaulada. Não são elas que desferem os golpes. Não é o veneno delas que corre em suas veias. Mas tudo o que viveram foi tijolo nessa construção silenciosa. O medo que ele plantou, a humilhação que espalhou, a loucura que exibiu, tudo isso acertou o próprio peito disfarçado de ponta de gládio pretoriano. Drusila, Lívia e Clélia assistem de longe, entre colunas, invisíveis como sempre. Alívio e terror misturados. Ele cai. Ele não se levanta. O deus está no chão, corpo contorcido, olhos vidrados. O teatro todo ferve. Gente corre, grita, estoura em pânico. As servas que por anos temeram esse momento como um castigo, sentem outra coisa. Um vazio estranho. Porque se o monstro morre, o que sobra delas? Elas não são heroínas. Não são mártires. São cicatrizes vivas de um tempo em que um homem acreditou ser maior que Roma, maior que humanos, maior que a própria morte. Ninguém escreverá seus nomes nas crônicas oficiais. Nenhuma estátua será erguida para elas. Mas, sem suas mãos tremendo sobre taças, sem seus olhos carregando recados, sem seus corpos quebrados atrás das portas, o império talvez tivesse suportado sua loucura por mais anos. Anos depois, historiadores como Suetônio e Dion Cássio escreveriam páginas sobre a crueldade, a luxúria, a demência do imperador Calígula. Falam de incesto, de cavalos cônsules, de imposições ridículas aos senadores, de banquetes de sangue. Mas entre as linhas, se você ouvir com atenção, há sempre um sussurro. O das servas que temiam a noite com ele, não só pelo que ele podia fazer com seus corpos, mas pelo que as obrigava a fazer com o mundo ao redor. Elas esconderam o horror porque sabiam que, se contado em voz alta, ninguém acreditaria. E porque, no fundo, uma parte delas ainda pertencia à besta que as criou. Mesmo assim, em algum beco de Roma, em alguma casa humilde, talvez uma delas tenha terminado os dias olhando o Tibre, sentindo o vento, lembrando da noite em que o Deus sangrou como qualquer homem. E talvez tenha sorrido sem orgulho, sem festa, apenas com aquele sorriso manso de quem sabe um segredo que nunca vai caber totalmente em pergaminho nenhum. E você, que atravessou essas noites junto delas, sabe agora de algo que quase ninguém imagina quando ouve o nome Calígula. Por trás do mito do imperador louco, havia mulheres que carregavam o peso de seus delírios, que aprenderam a matar para não morrer, que descobriram que até o trono mais alto do mundo se sustenta sobre carne frágil. A pergunta que ecoa é simples e cruel. Quantas servas a história ainda esconde por trás de cada rei? Se essa história te deu calafrios, se fez você enxergar o império de outro jeito, não esquece. É assim que a história se protege. Quando a gente não deixa que ela vire só lenda. Agora, vamos transformar tudo isso em força para o vídeo alcançar o máximo de pessoas.